这样子。喂，干嘛干嘛干嘛干嘛干嘛？喂，万蛋子，万蛋子，喂，万蛋子，到底修吗？万蛋子要改嘞，发生飞。哎，啥？可以在里。Grande mambo. Esse é a própria rosa, né? Ai, gato. São mambo fudido. Será que aí nós entramos aí, chefe? Não entramos aí? Wei. Estamos na casa com DJ Bex Flex, DJ Las Drogas. Ei! Estamos na Europa, wei. Las Drogas. Aí entra, aí esse mambo aí que é. Isso abre automaticamente. É aquela porta daí. Essa não abre. Tem que abrir essa. Oh. Tem que pagar meu quanto aí. Zap.